Seu nome? Otávio. Otávio? Otávio. Otávio, legal. Você veio com quem, Otávio? Eu vim com a Larissa, minha namorada. Já tá namorando nessa idade? Tô. Tá? Tô. Nossa, que legal. É. É? Eu gosto. Você gosta? Você gosta dele, Larissa? Legal, né? Você tem quantos anos, na verdade? Eu tenho 23. 23, é? Mas tá gostando do show? Tô, bastante. Bastante. Uhum. Você também tá, Tamiris? Você entendeu por que ela tava assim? Não. É, pergunta pra ela aqui. Por que você tá assim? Que é? Ele tá fedendo. Explica pra ele. É que ele é criancinha, não entendi direito. Eu entendo sim. Ah, entendo, desculpa. Seu nome? Isabel. Isabel? Isabel. E você veio com quem, Isabel? Uma turminha bem ali. Você sempre falou cantando, Isabel? Eu adoro cantar. Eu nasci pro palco. E qual que é o seu nome completo, Isabel? Isabel Cristina de Lima Fernandes Caldardo Brito. Nossa! Uhul! Tinha que ser grande, não? É, cada show é um show, né? Bem-vinda, tá? Obrigada, meu nome é uma ópera. Vamos lá, tudo bem, seu nome? Rafael. Rafael, ser... você veio com o que aqui, Rafael? Com todo o pessoal dali. Dali, quem que são o pessoal dali? Aquele ali, da mãozinha levantada ali. E o seu nome completo, Rafael? Rafael Segato Souza. Bem-vindo, viu? Você conhece a... Vocês são amigos? Não, mas podemos fazer um dueto. Um dueto! Um dueto! Duelo? É. Bem-vindos, viu? Obrigado! Que beleza! Vocês acham que eles são bons cantores? Não. Não, né? Qual é o seu nome? Vanessa. Vanessa. Você veio com quem, Vanessa? Meu esposo. Você acha que eles têm que continuar essa dupla aí ou não? É meio duvidoso, né? É? Eu acho que não. Então, não, continu- não são cantores bons. Tá certo? Por quê? Então... Ah, isso aí é um pouquinho mais, né? Então tá bom. Bem-vinda, viu? Bem-vindos. Vamos lá. Seu nome? Fernanda. Fernanda? Isso. E Fernanda... Com quem, Fernanda? Com a minha família. Cadê a família Fernanda? Isso, assim... Agora, o que você acha? Que eles são bons cantores? Sim. Sim. Sim, super. É, isso é interessante. Agora, sabe que... Qual time você torce? É, São Paulo. São Paulo. Tá bom. Só pra gente saber depois, se a gente continua. Seu nome? Lagartixa. Que é? Hein? Não. Você dá risada por quê? O nome do cara, meu. É um nome normal, não é? É um pouco diferente. Você sabe quem deu esse nome pra você? Meus pais. Assim, o pai ou a mãe? Ah, não sei. Sabe por que colocaram esse nome pra você? É um primo, é primo distante. Primo distante. É. Aí falou, gostou, falou, vou pôr. É. Tem sobrenome? Qual que é o sobrenome? Tisha. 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 Seu nome mesmo, desculpa? Daphne. Daphne, legal. Você veio com quem, Daphne? Seus pais estão aí, os pais da Daphne. Cadê? Ah, estão ali em cima, legal. Sabe os dias da semana? Sabe, né? Sei. Fácil, né? Sim. Quais são os dias? Segunda, terça, quarta, quinta, sábado e domingo. Tem quantos? Sete. Então conta. Segunda. Segunda, terça, quarta, quinta, sábado do... calma aí. Segunda, terça, quarta, quinta, sábado do... Tem algo errado. Tem... Vamos tentar pedir ajuda aqui. Seu nome? Samara. Samara, legal. Você veio com quem, Samara? Com a minha família. Sua família, tá ali, legal. Samara, me fala pra mim, quais são os dias da semana? Segunda, terça, quarta, quinta. Por que você tá fazendo? É sábado? Sábado! É sábado, fala. Quinta. Sábado, domingo.
Peraí, segunda, vai lá. Segunda, terça, quarta, quinta. Sábado, domingo, vai. Seis. Quinta, sábado, domingo. Vai. Segunda. Como que ela não sabe, né? Boa pergunta. É fácil, não é? Os dias. Depois da quinta é o quê? Ai, meu Deus, é sábado. Tão simples, né, Bárbara? Dá agonia, não dá? Dá desespero. Seu nome? Irene. Irene, quem veio com a Irene? Meu Cadê marido? A caravana da Irene ali? Olá. Perfeito, Irene. Oi? E meu afilhado. Seu afilhado. E... Ah, show de bola. Irene, quantos dedos você tem em cada mão? Em cada mão, cinco. Cinco, então, cinco mais cinco são? Dez. Perfeito, vamos lá. Então, conta com a gente, Irene. Vai lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Ó, levanta a mão, senhora. Levanta aí, esquece completamente. Isso, vai lá, conta bem alto. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, oito, nove, dez. Nossa, tá certo? Não, qual é o seu nome? Karine. Karine, levanta então você. Conta lá, Karine. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, oito, nove, dez, onze. Então tá certo dela. 11. Né? Quem veio com a Karine? Cadê o pessoal da Karine? Tá ali, Lucas. 11, né? É, tá certo então dela, né, Karine? Ah, vamos levar. Vamos. Levanta as mãos assim, conta você a mão dela, conta lá. Vai passando assim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11. Viu? Vamos fazer o seguinte, ó. Respira, vem relaxa, aqui um minutinho. Dorme. Pode vir aqui. Isso. Esquece. Com gentileza. Você é muito privilegiada, sabia? Isso, 3, 2, 1. Porque a partir desse momento, você está participando do Show do Milhão. Uma salva de palmas. Que beleza. E pergunta agora valendo 1 milhão. Branca de Neve tinha quantos anões? Oito. Quantos? Oito. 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 Nasceu um, né? Porque a história é antiga. É, muito tempo. É. Mais uma chance, então. Aquele espião famoso. Sabe aquele espião? James Bond? É o 00? Seis não é. Não. Seis não é. Oito. Oito também não, né? Uma salva de palmas, muito obrigado. E aí, gostaram? Então deixem de curtir o nosso vídeo, se inscrever no nosso canal e assistir ao próximo vídeo.